Sabe aquela sensação de abrir a geladeira e ter água geladinha sempre? Agora imagina ter isso sem precisar ficar reabastecendo garrafa o tempo todo. Esse reservatório de quase 6 litros transforma qualquer geladeira em uma máquina de praticidade. É só encher uma vez e pronto. Você garante água fresca por muito mais tempo. O design é compacto e o dispenser facilita servir sem respingos. Perfeito para família, para quem recebe visitas, ou para você que não aguenta mais garrafa ocupando espaço. Quer hidratação fácil, organizada e sem esforço? Então esse reservatório é exatamente o que sua geladeira estava pedindo. O link está na descrição desse vídeo com o melhor preço do Brasil.